Tudo bem? Bom dia! A gente já acordou faz um tempinho por aqui. Já lavamos roupa, né, Bisteca? Mentira, fui eu que lavei. Já lavei louça, já lavei o cabelo. E eu resolvi mostrar um pouquinho dessa semana por aqui. Então, vou fazer um vlog. Temos algumas coisas marcadas. Hoje vem algumas amigas por aqui. Eu vou gravar vídeo com a Pri também, vídeo de provando looks que vocês gostam. Marcela vai fazer um exame, mas eu vou mostrar um pouquinho de como vai ser essa semana por aqui, como que é o dia a dia. Não sei, me deu vontade de gravar. Alguém fez xixi no lugar certo hoje, mas fez cocô no lugar errado. Já trouxe os brinquedinhos aqui pro sofá. Né, bebê? Né? As visitas estão chegando e a gente colocou uma flor no pescoço da Bisteca pra ficar bem linda. Vamos arrumar esse sofá um pouquinho também? Tá uma bagunça? Pronto, mais ou menos arrumado, né? Já dá pra ouvir elas falando lá do corredor. Você já tá ouvindo também, né? Já dá pra ouvir elas falando lá do corredor. Acabou de colocar, minha mãe acabou de colocar. Tudo bem? Tudo e você? Que linda. Tô sem voz. Vocês estão bem? Não é? Ai, como eu sou linda, meu Deus. Eu sou mais linda ainda. Eu tenho muita cócega na barriga, tia. Muita, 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 muita. A gente tava na maior gravação aqui, Eri, fizemos o primeiro vídeo de dia. Já está maquiada, já virei um ser humano decente. Bisteca tá aqui, ficou quietinha, mas tava chamando atenção. Até a Bisteca aqui. Oi! Agora a gente vai almoçar. A gente vai comer o quê? Guacô! Yes. Solta. Ó, pega isso. Ai, que legal isso. Você acha que vida de mãe é fácil? Sim, mãe é quem isso. Educa. Ó, vamos trocar. Pega isso, ó. Isso, agora você pega esse. Vem, pega esse. Esse depois de 3 horas, a Natasha conseguiu. É que vocês não viram antes. Pronto. Parabéns. Pronto. Agora a gente veio no Guaco, que é o meu restaurante mexicano preferido. E viemos comer tacos e burritos e nachos. E aí, como tá esse burrito do tamanho de um neném? Tamanho da nossa cabeça, ó. amo, amo. E eu peguei um taco e a gente vai comer nachos com... de... Trocou de roupa aqui e agora a gente tá tomando um chazinho, um café e gravamos quantos vídeos? 4? Nossa, acho que foi uns 4, 5. A gente gravou 2 pro meu canal e 3 pros das meninas. Depois eu vou deixar o link tudo pra vocês. Mas sim, acho que é outro dia, gente. No vídeo vocês fingem que é outro dia. Porque como assim, vocês acham que é fácil encontrar a agenda da Natasha livre? Aí, nós estamos aqui, a gente almoçou, agora é a hora do café. E aqui tá a nossa sala bagunçada. E Bisteca por algum lugar aí. Aprontando. A gente gravou vários vídeos de tarde e aí agora... Eu acho que eu nem mostrei pra vocês como que tava aqui, né? Sempre que eu vou gravar, eu coloco essas luzes, né, que são softbox. Aí ali tava a minha câmera, mas agora ela tá ali porque eu tô tirando umas fotos pra Magenta. Então eu tô tirando foto desses produtos aqui da Essence, que são sombras pra sobrancelha, são muito lindas. E a Bisteca é minha companheirinha, né, bebê? Daqui a pouco eu vou começar a fazer um omeletinho. E o Marcelo foi na academia, então hoje eu que vou fazer o omelete, nosso jantar.
E é isso. Agora, o jantar tá pronto. Eu fiz uma... chama de tortilha, mas na verdade... A primeira vez que eu fiz isso, que é um omelete com batata, né? A primeira vez que eu fiz isso foi porque eu tava em casa, lá em Itupeva, e não tinha nada pra fazer um omelete, só tinha batata. Aí eu falei, nossa, vou ter que fazer um omelete de batata. E no fim ficou super boa, e minha mãe adora, e ela sempre fala, ai, tenho vontade de comer. Você gostou também? Bom dia! Hoje é terça-feira, e hoje a Bisteca tem aulinha. Ela tá fazendo adestramento. Né, Bitequeira? E hoje o Rafael vem aqui em casa pra eles treinarem um pouquinho. Tá fazendo de terça e quarta. Aí eu vou mostrar um pouquinho de como que foi o treinamento por aqui. Hoje eu não sei muito bem o que eu vou fazer. Eu sei que eu vou ter reunião à noite com a Magenta. Não sei se a gente vai ter hoje mesmo ou amanhã. Se você ainda não sabe o que é a Magenta, eu vou deixar o Instagram aqui embaixo, porque vale muito a pena conhecer. E talvez eu vá na academia também, não sei. E aí eu mostro um pouquinho do dia e da semana pra vocês. Alguém tá com ciúmes aqui correndo atrás do rabo. Vamos tomar banho? Vamos tomar banho, né? Eu fui deixar a Bisteca, né, pra tomar banho. Beleza, deixei ela certinho no lugar, na hora certa. Aí eu saí, eu tava com pouca gasolina, já tava acendendo o amarelinho lá do carro. Eu ia no supermercado, coloquei pra ir no supermercado, falei, nossa, não, melhor eu ir no posto de gasolina antes, né? E aí eu fui no posto de gasolina, só que eu me perdi e nem consegui colocar gasolina. E aí eu ia me perdendo, ia colocando outro posto de gasolina no Waze e me perdendo, e me perdendo, e me perdendo. Resumindo, 42 minutos depois, estou na Cobase. Não fui do supermercado ainda, porque eu falei, tenho que ir na Cobase, acho que aqui tá meio perto, vou parar lá primeiro. Mas, meu Deus do céu, dava pra eu ter chegado em outra cidade. Aproveitei pra ir no mercado também. Geralmente não faço compras durante a semana, a gente faz compras junto, eu e o Marcelo, no final de semana, porque é uma coisa que demanda tempo, né? Então a gente faz sempre juntos, só que não tinha nada essa semana, eu falei, bom, já que eu vou sair de casa, vou aproveitar pra sair e fazer essas compras, né? Então eu comprei, tinha peixe em promoção, comprei peixe, comprei saladinha pra gente ver se a gente come de forma mais saudável essa semana. E alguém aqui voltou do banho e tosa e tá a coisinha mais fofa. Oi, pessoal! Oi, pessoal! Ai, não tô conseguindo deixar agora, depois eu deixo uma filmagem. Então comprei peixinho, comprei cogumelo, a gente ama comer cogumelo aqui em casa. Aí comprei brócolis, tem alguém aqui, ai, muito curiosa, não pode. Comprei abobrinha pra fazer com peixinho, manga, abóbora. Essa abóbora a gente vai fazer assada provavelmente.
peixe. Comprei um avocado aqui pra fazer com peixinho, batata, cebola, várias coisas que estavam faltando. E aí algumas coisinhas tipo creme de ricota, queijo, torradinha pra gente ver se a gente come um pouco mais saudável no café da manhã. Nossa, eu comprei esse milho aqui. Esse milho aqui é a coisa mais gostosa do mundo. Ele é docinho. Eu acho que ele é pronto pra consumir. Você só precisa esquentar, sabe? E ele é muito gostoso porque ele é super docinho. Parece um milho que eu comi nos Estados Unidos quando eu fui pra lá. E tipo, a gente ficou apaixonado. Então, gente, comecei a fazer um vlog. Aí eu faço que eu esqueço do vlog no meio do caminho. Doida. Mas... Hoje, quarta-feira, a gente tá gravando o vídeo de fast fashion. De oficial. Já fomos na Zara. Tem várias coisas lindas. Você precisa ver o vídeo. Que já está ao ar? Vai ao ar? Não sei ainda. É um mistério. E agora a gente vai almoçar. Eu, como sempre, peguei o wok vegetariano, que eu amo. E a Pri pegou o espoleto dela, que tem o quê? Qual que você sempre pega? Com azeitona? Ah, não, mas hoje foi nhoque. Mas assim, eu peço molho branco. Porque como eu peço azeitona preta, o molho fica dessa cor. É. Agora eu já comi. Acabei de chegar, alguém tá muito feliz aqui, mas tem que ficar menos ansiosa, bebê. E eu comprei um vestido muito maravilhoso, vou deixar a foto dele no Instagram. E chegaram umas coisinhas também, depois eu mostro aqui pra vocês. Chegou recebidos pra Bisteca. Ela ganhou uns petisquinhos dessa marca aqui, Mr. Cook, muito fofo. Veio até pro gato dos meus pais. Chegou uma bota da Passarela, que foi coleção do meu amigo, a coleção Transilvânia, que eu fiz umas fotos do Cauê Santoro, coisa mais linda. E esse daqui foi recebidos, porém comprados, que eu comprei o limpador facial e o esfoliante da Salve. Depois eu mostro pra vocês, e aí ganhei uma faixinha. Ai, essas coisas da Feito Brasil. Eu amo a Feito Brasil. Veio essa goiabada hidratante, que é um neurocosmético de bem-estar. Eu achei muito legal isso. Eles estão com essa coleção Zirigdum, então veio a goiabada hidratante e a tapioca, que é uma espuma de banho detox. Eu já tinha visto esses produtos no Hot Now, que é um evento da Sephora no lançamento, e eles são muito cheirosos. Esses recebidos aqui, ai, é uma coisa que a Natasha de 10 anos ficaria tão feliz, e a Natasha de 27 também ficou, que é um recebido da Faber-Castell. Olha, vieram canetinhas com a ponta vai e vem, e lápis de cor super soft. Eles devem ser muito macios pra desenhar, com 24 cores. Veio borracha que não deixa aqueles farelinhos, sabe, quando você limpa. Veio lápis HB, 2B, 6B, 4B, apontador. E eles estão lançando um negócio muito legal, que é um site, que eles têm vários cursos de desenho. Então, ó, tem curso de monstro, tem curso de lettering, e vocês têm cupom de desconto. Usando Natasha 15, vocês têm 15% de desconto em qualquer curso de desenho. Demais, né? Ontem à noite eu esqueci de mostrar nosso jantarzinho, mas eu tinha comprado peixe, comprei brócolis, comprei um monte de legumes e cogumelos, e aí a gente fez ontem, quer dizer, ontem a gente não fez cogumelos, a gente fez as outras coisas que estão em potinhos, e aí hoje a gente fez shimeji também. Bom dia! Agora a gente tá indo, o Marcelo tem que fazer exame, é quinta-feira, e hoje não vai trabalhar, né, amor? Eu falei pra vocês que eu tinha comprado um vestido, né? E aqui está ele. Ele é a coisa mais linda. Não reparem na bagunça ali, tá? Ele é da Renner. Ele tem esse cinto. Eu coloquei uma foto usando ele no Instagram. No provador mesmo, que eu nem aguentei. Mas o cinto fica na cintura. E ele tem vários babados aqui. Sério, esse vestido é maravilhoso. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Mas ele é muito, muito lindo. Bom dia! Hoje é domingo e vai ser o último dia desse vlog. A gente vai sair. A gente vai pra Pedreira, que é uma cidade fica aqui perto de Campinas, e vende algumas louças, algumas coisas diferentes. Então a gente vai dar uma olhada nessas coisas, e a gente vai levar também a Bisteca. A gente vai lá passear com ela e mostrar um pouquinho desse último dia de vlog pra vocês. Como ainda não tem espelho de corpo inteiro, não, eu tô falando no vídeo.
Que como eu não tenho um espelho de corpo inteiro, eu vou tentar mostrar o lookinho aqui pra vocês. Peguei uma bolsa de palha. Se vocês assistem o vídeo do 36-46, vocês vão entender a referência. E agora vamos arrumar a bestequita, né? Vamos colocar um lacinho? A gente tá esperando a máquina parar de bater, né, Morses? A gente pendurar as roupas, estamos esperando a máquina ali e a gente vai sair. A gente foi pra pedreira, né? E eu vou mostrar algumas das coisinhas que a gente comprou. Não compramos muita coisa, mas a gente foi em uma loja, que é tipo uma loja de fábrica da Schmidt, que tem porcelanas, e compramos algumas coisinhas. A gente comprou esse potinho aqui, que eu achei muito fofo. Às vezes a gente quer gravar vídeo ou colocar em potinhos mais bonitinhos. Então esse daqui custou R$8,30. A gente comprou mais copinho americano, porque a gente tinha só dois. Então, às vezes faltava aqui em casa, a gente comprou mais dois. Foi R$1,30 cada um. Esses ramecãs, a gente adora também. Dá pra fazer aqueles grangatô, dá pra fazer tortinha, várias coisas. A gente comprou em dois tamanhos. Esse maior foi R$5,24 e o menorzinho foi R$2,98. Compramos essas tigelinhas aqui, porque elas são sempre boas também, mas você precisa misturar coisa, a gente não tinha. Elas foram R$6. Uma manteigueira muito fofinha, porque eu quis ela porque ela era rosa. Custou R$3,75. E essas caçarolinhas aqui, que eu achei muito bonitinha. Não sei o que eu vou fazer nelas, porque elas são bem pequiticas, mas foram R$6,30. E um garfo e uma colher, tipo, mais longa, assim, pra mexer drink, pra mexer suco, essas coisas. Ah, e a gente comprou também, essas daqui foi em uma outra loja. São mini forminhas de pudim, pra gente fazer pudinzinhos. Foi R$5 cada uma. E aí eu também comprei alguns cristais, porque eu já tinha essa ametista roxa. E eu comprei uma pirita, que é pra prosperidade, dinheiro. Comprei um cristal bruto, um quartzo rosa, que é bem lindo, que é de amor. E uma turmalina negra. E aí eu vou deixar aqui num cantinho. Não sei se vou deixar nesse cantinho, se eu deixo em outro cantinho. Aqui tá aqui na sala. Ah, as pedrinhas, eu comprei todas essas e uma outra que foi pra minha irmã e acabou, acho que foi R$12. Então foi bem barato, eles vendem por quilo lá, então foi em uma loja que eu fui que tem várias pedras no final da loja, então você escolhe a pedra que você quer, o tamanho que você quer e você compra por quilo. E aí, o que eu digo sobre esse passeio para cachorros? A gente levou a bisteca ontem, né, linda? E não é um passeio muito pet friendly. Eu coloquei nos stories, inclusive se você ainda não me segue, é Natasha Roma SZ, todo domingo eu faço um compilado e posto várias fotos de domingo do que a gente tá fazendo pelo dia. E, bom, quem me segue viu que a bisteca ficou apaixonada por um lago que tinha em um restaurante que a gente foi, que é a Peixada do Lago. Só que assim, esse restaurante ele não aceita pet, ele aceita pet só nas mesinhas da área externa, só que só as que ficam embaixo das árvores com umas cadeiras e tal, que são mesas bem pequenas e eles não servem pratos lá, só porções. A gente não curtiu muito as porções, a gente achou um pouco caro e no resto da cidade não dá pra ficar andando com cachorro, tipo, as calçadas são muito irregulares, tem muita gente, então não foi um passeio legal pra fazer com ela. Ela ficou no colo praticamente todo o tempo, tadinha. Então vamos em busca de outros passeios pet friendly. Inclusive, se vocês tiverem dicas, podem me dar aqui embaixo que eu vou adorar levar a bisteca pra passear. Bom, então essa foi a semana por aqui. Teve bastante coisa. Algumas coisas eu esqueci de gravar porque eu não tô acostumada a gravar vlog da semana. Então vocês me desculpem, mas eu espero que mesmo assim vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Me siga lá no Instagram. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!